concentração da Beija Flor de Lopes aqui com a madrinha da escola, Cláudia Raia. Diz uma coisa, quando você faz uma personagem que tem esse tom de humor, isso te dá um astral diferente pro desfile? Olha, eu sou uma pessoa tão alegre que eu posso estar fazendo qualquer tipo de personagem que eu continuo alegre. Agora, claro que fazer a Samanta é uma delícia, fazer uma comédia é maravilhoso, fazer uma novela tão alto astral leva nosso astral lá pra cima mais ainda. Então, são duas coisas completamente diferentes, essa emoção desse desfile e você estar fazendo uma novela, que também é um prazer enorme, mas são duas coisas muito diferentes, né? A gente traz um pouco da personagem, da alegria, da comédia pra cá também. Mas isso aqui é uma emoção única, né? Tá certo. Agora, diz uma coisa, que previsões a Samanta faria pra esse desfile da Beija-Flor? É Beija-Flor, né, gente? Na cabeça. Eu acho que essa não precisa nem de Samanta prevendo nada. Tá certo. Um excelente desfile pra você, Cláudia. Obrigado. Obrigada pra você também. Obrigado. Beijo.